Olá, investidor, meu nome é Wagner Cartan, iniciamos agora o programa Radar, terça-feira, dia 2 de 12 de 2020, 17 horas e 41 minutos, 23 graus em São Paulo, inicio os trabalhos agradecendo a sua audiência, espero ser útil na sua formação como investidor, oferecemos o grupo gratuito do Telegram, aqui na parte alta, nesse banner que fica aí no nosso YouTube, na descrição do vídeo. Nós temos os ativos estudados, confiram o cenário em vídeo. O link do Telegram é gratuito, Instagram, Facebook, o informe cenário, você pode assinar acessando a nossa página, toptraders.com.br. Pessoal, nós temos um, uma sessão... Nos Estados Unidos, aqui, o, o índice S&P, por exemplo... Aqui tem um gráfico de 15 minutos. Eu vou colocar o diário. <coughs> Nós temos o SP máxima histórica novamente. A gente vê pelo semanal. Dow Jones a seguir. Não está na máxima histórica, tem aqui uma cunha, mas também não acionou. E o índice NASDAQ, pode acionar, né? O índice NASDAQ operando aí nas alturas. Eu penso que a gente pode colocar aqui uma LTA no índice de tecnologia NASDAQ. Hoje eu mandei em todos os grupos, tanto nos fechados quanto no Telegram aberto. Um estudo da Market Watch que fala que nós estamos nos mesmos níveis da crise de 29. Pode ser útil, pode não ser. Para quem está no Telegram, recebeu. Não tem realmente um sinal de topo nas bolsas americanas. A gente pega, por exemplo, o Reino Unido, mais uma sessão autista. Eu acho, o meu sentimento, né? Eu acho que os ursos vão sair da toca sem aviso prévio quando eles saírem. Eu acho que vai começar a cair. Talvez através de um gap de baixa. Seja uma barra de exaustão, o que for. Tipo, vai começar o pessoal... Ah, é uma correção e aí os motivos começam a aparecer. Os quais estão sendo ignorados no momento, né? Aí tem França. E Euristock 50. Também ambas têm um sinal. Tem, por exemplo, Euristock 50. Tem um engolfo, mas ele não, não, não dá continuidade. né? E a bolsa de Xangai tem um candle na parte alta de Marobuzu, Spinning Top. Cuja perda da mínima, a 3, 4, 3, 5, poderia acionar topo. Quando a gente vem aqui para o gráfico de uma hora. Por exemplo, no Eurostock 50, não há nenhuma figura também no intraday que traga um sinal mais consistente. Então, realmente o é inegável: os touros estão no comando. <coughs> e por enquanto, como eu comentei, talvez venha uma queda sem aviso prévio. O BZQ, que é inversamente proporcional à nossa bolsa, vezes 2, mais uma sessão de queda, apesar de leve, e o petróleo tomou fôlego. impressionante, mostro, mostro, marcou aqui três mínimas justapostas, que é naturalmente o ponto de stop na né? região de 46.84 para quem está comprado. A mesma ideia no petróleo WTI, o mercado futuro norte-americano, 44.10, 44, na minha visão seria stop para quem vem comprado e o Bitcoin ele enquanto abaixo do 19.490 eu acho que pode desenvolver topo. Mas hoje já vai lá e reage. Quer dizer, é compra em tudo. Petróleo, minério, bitcoin, ativos defensivos, é realmente algo histórico. E nós temos o EWZ. Novamente mínima e máximas mais altas. Não tem sinal de topo. E algum sinalzinho aqui de fundo no VIX, mas nada. Que seja relevante o volatility index e o DXY Que é o dólar contra uma cesta de moedas Ele tem aí na tela um martelo invertido Se começar a dentar o território das bandas aqui Especialmente romper a máxima 91,501 Aí sim, nós teríamos um sinal de fundo E esse sinal acionado E uh, o Bovespa em dólares a seguir Pequeno candle na parte alta do Morobuzu Talvez uma correção na parte alta para continuidade do movimento. Talvez, mas se amanhã perder a mínima 21,240, pode tocar na média de 5 mesmo essa LTA. Ah. Trazendo os estudos que para o cartesian, nós temos os juros com uma provável simetria com Alves 6340. Exatamente neste ponto. Praticamente veio, né? Em mercados como nós estamos, independente do investidor estar na ponta compradora ou vendedora, bateu, 6350, praticamente cumprida a simetria. Independente do investidor estar comprado ou vendido, eu acho que tem que tomar cuidado com o tamanho da posição. Né? Porque a volatilidade é muito alta Seja na compra ou na venda. E FNC sem sinal de topo também, somente se começar a descer e perder essas máximas recentes, a média de 5 pode ter algum sinal. O Banco do Brasil eu entendo que ainda tem o um OCO, mas está duro de descer, né? Por enquanto. Hoje é praticamente uma sessão lateral, não tem força para. Para descer, por exemplo, a gente vê que o, que o próprio Bradesco né, fez uma sessão de recuperação após tocar esse topo anterior. É impressionante. E Tube é a mesma coisa, mas ainda há o sinal do Oco. Ainda há. Mas precisaria começar a descer para confirmar. Tem o canal em Itaúza que eu tinha comentado mais cedo. Sambi, apesar da alta, não rompe a máxima de ontem. Acho que. Para quem está comprado, eu colocaria stop abaixo da mínima de hoje. E Ambev realmente reagiu aqui. Eu colocaria o stop. Nesse caso, a gente utilizaria, eu se tivesse comprado em Ambev, aquela técnica do stop intraday. Você pega um gráfico de 30 minutos, tenta identificar um ponto-chave. Por exemplo, aqui um topo anterior que está acionando a pivô a 14.87. Colocaria um stop a 14.87. 8,5, por exemplo, eu acho que faria sentido. Uh, e a B3, <coughs> ela me surpreendeu este ativo, rompeu um pivô a 57,29, está acima de 58,50. Eu acho que é o novo ponto de stop. 58,49, 58,48 é uma das responsáveis pela alta de hoje da nossa bolsa, inclusive. Aí temos IVVB11, se eu fosse fazer alguma coisa eu venderia, mas não acho que tem um gráfico interessante no momento, até pela questão do dólar também. Temos Petro 4 na tela, Petro surpreendendo, somente a perda de 24,34 para mudar alguma coisa no ativo. Eu trabalharei com stop abaixo da mínima do dia anterior, a começar pelo 25,33 hoje, isso a partir... De amanhã, hoje não, não vai fechar abaixo desse valor, a não sei que tem algo muito esdrúxulo na reta final. E aí vale 3 na tela, minério nas máximas. Apesar da recuperação intraday, deve deixar aqui um arame de topo sem a contar os corpos. Eu realizaria parcialmente, colocaria o restante abaixo da mínima de hoje, de R$ 77,31. E aí, a gente vai ter o Bova 11 caminhando aqui para o seu fechamento. Sinal de topo já teve vários. Ó. Aqui fez um engolfo, corrigiu no tempo, subiu. Aí aqui a gente teve uma estrela cadente, acionou, volta a subir. Já abre subindo, quebra as pernas os vendidos. Quer dizer, é uma situação. Que eu tomaria né, o 107,41 como base e também a mínima de hoje. Pode formar um topo duplo ainda, com eixo aqui na mínima do dia 30, do 11 a 104,71? Pode, mas tem que começar a cair. Eu até brinquei hoje no Informe Cenário que trair, coçar e cair é só começar, mas tem que começar. Eu lembro que uma vez, faz algum tempo já, eu estava se eu não me engano eu estava em Ilha Grande faz alguns anos já e eu estava lá era uma época de ou era algum feriado enfim alguma data comemorativa assim o mercado não caía uma virada de ano alguma coisa assim e nós montamos uma venda só que o, o mercado não descia e tinha um monte de driver negativo uma série de coisas que o mercado ignorava, uma situação bem parecida com essa que a gente está vivendo agora. E aí eu falava para os alunos, falava, olha, é difícil começar. Né? Mas se começar, vai descer forte. Né? Por quê? Porque aí os drivers negativos começam a aparecer. A própria imprensa joga a coisa no, no ventilador, dados industriais. Tudo que é ruim vai saindo, vai alimentando a queda. Mas tem que começar. Aí, quando não começa, né? Para quem está comprado, é interessante, mas tem que ficar atento para não devolver. E quem está vendido, acaba sendo uma situação desconfortável. Tecnicamente, o 111.600 é um ponto importante para o índice e tem a, a média de 5 essa LTA. Se os três forem perdidos aqui, em especial a LTA, em fechamento com volume, um quendo de massa, a gente pode sim ter um topo duplo com um eixo aqui, uma queda pelo menos até o 105. 760, 105 mil pontos, mas é o que eu estou dizendo, tem que começar, para tirar o conforto do comprador, é o comprador ele perde aquela ousadia, aquela euforia, aquela confiança, mas tem que começar. Não. Ah, eu vou falar um pouco, vou falar de dois setores aqui, a gente gosta de fazer esse quadrinho setores, né? primeira aviação, em BR3. Embraer é uma ação que em toda a imersão a gente teve uma semana passada. Ela fez um pivô, né? Ao 7,59. Aqui foi um gap de fuga. Os alunos falam, professor, Embraer, tal, na carteira. É um ativo famoso, popular. Ela deu uma compra boa aqui nos 6 reais. Um rompimento falso do, do 5,98. E aqui, na minha visão, é para administrar a posição. Não é para entrar agora, né? Então... Pode tomar o 7,94 como base, as mínimas recentes, ó. 8,05, 8,07, é a minha visão, pelo menos, né? Então tem um momento de entrar e tem um momento de administrar para quem já está no jogo. Aí a gente tem a Gol. A Gol está subindo porque ela tinha um retângulo, ó, entre os meses de junho, julho, agosto, setembro, outubro. Aqui um rompimento falso, uma ilha de reversão. Ela tá vindo no alvo. Qual que é o alvo desse movimento na gol? 25 com 13. Então, como na minha opinião o alvo é alvo, tem que ser respeitado. Claro que dá aquela vontade de falar, ah, chegando no alvo eu vou segurar um pouco mais. Você pode até segurar. Se você não quiser realizar lucro no 25 com 13 e ela rompeu, coloca stop tipo 25 e 10. Pode ser uma técnica inteligente para trabalhar. Daí nós temos a azul 4. A azul... É uma ilha de reversão, forçando um pouco a barra é, tem um martelo aqui, adentrou banda de Bollinger. Ela fez um pivô a 31,90. Pivô com grande potencial. E o ativo vem nos níveis aqui, quase nos níveis pré-crash aqui. Né? Eu acho que dá para conduzir o trade, só que trabalhando com stop abaixo da mínima da sessão anterior, a mínima de hoje é 38,78. Eu coloquei o stop 38,75 ali por mais ou menos nessa região. E aí, eu vou falar do setor de frigoríficos também, frigoríficos e, e aviação. Então, JBSS3. JBSS3, nós cantamos a bola desde o início, que nós tínhamos aqui uma simetria em V. Essa simetria em V foi cumprida. Vamos contar quem Candle aqui para ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Que é o que andou do meio, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Demorou um pouco mais de tempo. Aquela história que o urso desce de elevador, o touro sobe de escada. Mas bingo, objetivo cumprido. Eu acho que é lucro no bolso. Aí a gente vai ter Mar Frig. A Marfrig, ela não caiu ainda nas graças aí dos compradores, não tem sido alvo. Nem tudo sobe no mercado de alta, mas eu penso que tem potencial. Ela pode até corrigir um pouco mais, mas em, em breve, bem breve mesmo. Talvez se tiver uma correção no mercado, ela como um ativo atrasado, né, ela venha a subir a mesma coisa da, da frigorífico Minerva. BIF3 está perdendo uma RTA, aquela história da prancha do pirata, tem espaço para corrigir. Eu até comentei semana passada para a galera da imersão que eu acreditava em mais uns 10% de correção para frigorífico, no caso da Minerva e da, e da Marfrig, mas logo logo deve dar um sinal de compra, talvez ainda no mês de dezembro. Perfeito? E aí falando do, do dólar e do índice. O dólar, no meu entendimento, ele está marcando um fundo. Nessa região, ele o fez em setembro, depois um repique em novembro, esse é o diário e tem o intraday. O dólar aqui no intraday, ele rompeu uma LTB, tem um oco invertido, enfraquecido. Mas eu acredito que o dólar ele ele tem a pressão compradora, ele vem a subir no curto prazo. E o mini índice né, é onde está a briga. O mini índice faz o movimento lateral, sobe, lateral, sobe, lateral, sobe. Teria que quebrar esse essa movimentação para trazer algo novo, não tem ocorrido. Não. Aquela história tem que começar se não vai subindo mesmo. O, o comprador está confiante, ele está com caixa, ele tende a permanecer na mão que ele está. É quem está tá ganhando aí, virando o jogo, tem capital estrangeiro. É, vejam no cenário o que eu falei sobre a. Ontem, né? estrangeiros institucionais compraram um dólar, isso é, é um sinal importante, mas tem que começar. Por enquanto... A gente não tem visto na uma movimentação mais forte. Eu falo para meus alunos o seguinte, olha, por exemplo agora, né, se você tivesse de fora do mercado e você tivesse líquido, você compraria ou você venderia? Essa é a pergunta que quem opera tem que fazer todo dia. Eu compraria ou eu venderia? colocar o ponto certinho aqui é o 580 aqui então, eu compraria ou venderia, né? tem muito termo feito no mercado no momento, então assim, quando começar uma correção, eu acho que pode cair 3 4, 5 mil pontos num dia assim, brincando só que aquela história tem que começar. E não começou. Por exemplo, camarada está comprado. Vai realizando lucro parcial no índice, nas ações tal? É uma ideia. Todo dia vai vendendo um pouquinho. Ele vai reduzindo o risco. O camarada está, por exemplo, montando uma posição de venda. Ele vai vendendo um pouco a cada dia? É uma ideia. Né? ou ele já está vendido por exemplo será que é o momento de sair né? então é, é realmente é mercado né tendência é um negócio que ele privilegia eu lembro por exemplo ano passado no, ano passado não esse ano no começo do ano depois quando o negócio degringolou com a covid depois do carnaval e realmente começou a cair quando né teve descontrole na Itália aquela coisa toda mas a gente viu no começo do ano que o mercado não caía nem a pau, praticamente. Falava-se numa terceira guerra mundial entre Estados Unidos e Irã, claro que era exagero, o mercado não caía. Até que uma hora cai. Foi isso aqui, né? Então não caía, simplesmente não caía, não caía, não caía. Irã, Estados Unidos, aí tinha uma série de coisas no radar. O mercado não descia. Né? Ele não descia. Ó. Ficou de lado aqui todo mês de janeiro, fevereiro. Ele não caía. Né? até muita gente fazia vídeo não vai ter a terceira guerra mundial parece que o pessoal torce né até que começa não nós temos um um gap né aqui em janeiro 112 630 para fechar, tem um outro aqui a 114 340. Hoje chegou a bater 112. Foi quase lá, né? 355. Tá 350 pontos acima do ajuste. No intraday Vários sinais falsos, né? dá o sinal, o fluxo vem e quebra o sinal. Hoje, por exemplo, um ombro cabeça-ombro desse é muito difícil falhar. Falhou porque tem um fluxo ainda direcionado para o mercado. Seja os ven sejam vendidos que estão zerando a qualquer preço, quando tem pressão, por exemplo, aqui um, um rompimento falso, ainda alguns comprando, enfim. A minha experiência é essa: está comprado, eu iria realizando lucro aos poucos. Está montando venda, por exemplo, parcial, pode ser uma estratégia correta, talvez a ideal no momento. Está né? comprado e segurando, pô, fique esperto para não devolver. Está vendido, aí cada um tem que ver até onde pode conduzir, o manejo de risco, o histórico recente. Né? No meu entendimento, quando começar a cair, eu acho que pode cair tipo 6, 7 mil pontos em dois ou três dias, mas assim, brincando, é, ver a ação caindo 6, 7% vai ser algo normal assim, quando começar uma correção, que talvez seja só uma correção mesmo, corrige aí os atrasados entram, a galera que não está na compra, que está esperando para montar a carteira, aí daí sobe de novo, é uma outra pernada seria o cenário ideal, talvez até o, o mais provável, né? Aí no durante o dia de hoje não acionou aqui a neckline, acionou, mas voltou, aí recuperou, disparou, né? Entre eu estava almoçando nesse horário, na né? Entre 11 e meia e e treze e desceu até a média, entrou compra de novo, um volume reduzido que é normal para a reta final do pregão, mas aí entrou compra de novo. Então é o meu, o meu entendimento, a minha interpretação é essa que eu citei anteriormente. Ah, as bolsas americanas fechando praticamente no patamar que nós vimos, né, anteriormente. O que animou o mercado aqui no final, aqui no Brasil? Qualquer coisa que acontece é motivo para subir aqui no Brasil. Bom, ruim, médio, saiu uma notícia, sobe. Impressionante, né? O que trouxe uma. Tava na região de. 111,500, 111,450. Aí houve. O livro Bege saiu lá nos Estados Unidos. Por lá as bolsas não mexeram. Aqui no Brasil disparou, tal. Então é um caso sério, né? Tomara do emprego nos Estados Unidos é lenta e incompleta. O livro bege, A maioria dos institutos escrever a expansão econômica como modesta ou moderada, mas o mercado não cai, não importa. Né? Uma, por exemplo, para a gente ver como o mercado é maluco, né? Uh, muita gente comprou ativos como. Fazer um estudo rapidinho aqui, né? Lame 4. Com base na Black Friday, né? Ó, nem tudo sobe no mercado autista. O ativo tem tendência de baixa. Lame 4 reagiu a Black Friday? Não. Emiglu? Não. Via varejo que explodiu ano passado. Pô, professor, mas as vendas vinham bem e tá? tal. Eu ouvi comentarem por aí que os ativos iam explodir, é? Mas não aconteceu. Talvez veio abaixo elas foram abaixo do esperado. Via varejo. BTLW3. Não. BTLW3 perdendo 71,60. Comentei que com os alunos da imersão que eu acreditava na perda de suporte. Então é isso. É mercado. Você trabalha probabilidades. Por isso que... Quando você está alavancado, por exemplo, no day trade, você não tem tempo de reagir. Quando você está no swing trade sem ter o um mercado a termo como um modus operandi, que é uma operação alavancada que você conduz, você está morto também. Agora, quando você está no swing trade ou mesmo no índice, dentro de um manejo de risco, você tem uma condição melhor de tentar conduzir e administrar. Até que você tenha uma movimentação favorável, que de repente naquele momento ela está desfavorável. Né? Então o que eu penso sobre o mercado é isso. Tem muita grande circulação, mas isso não justifica, na minha opinião, a alta com os drivers que nós temos, nem lá fora, nem aqui no Brasil em especial. Que no Brasil tem sim a questão que a nossa bolsa está atrasada, né? mas ela trabalhou de maneira proporcional as bolsas no exterior. E eu acho que é uma alta exagerada. E não seria, por exemplo, como eu disse, uma surpresa a gente pegar em um dia, cair 3, quatro mil pontos entre a mínima e a minha máxima, pegar uns 3 dias de queda e cair tipo 10 mil pontos, por exemplo. Né? Mas é aquilo que eu escrevi no Informe Cenário de hoje. Tem que começar. Aí a, o camarada está comprado. E o que, que eu faria? Realização um pouquinho por dia. O vendido tem que avaliar até quando ele pode conduzir. E nós fizemos, por exemplo, eu falei semana passada, retrasado, um giro. Né? Você zera a operação, tem alguns gaps, tenta vender num ponto mais alto. Ou pode fazer isso na compra também, para tentar melhorar o médio e aproveitar esses gaps e a volatilidade, que é a técnica do pêndulo. Correto? Então, essa é a minha opinião, pessoal. É a minha melhor contribuição. E seguimos juntos, porque juntos somos mais fortes. Valeu.